um vídeo falando para você sobre zíper, tá? Que tipo de roupa é usar? Começando, zíper invisível. Zíper invisível usa muito em saia, mas depende da saia. Saia social se usa zíper invisível, dependendo do modelo da saia, tá? Se o zíper, o modelo da saia, o zíper for ficar aparente, tem que ser esse. Né? Mas tem aquele outro modelo de saia também social que esconde o zíper. Então, pode-se usar esse tipo de zíper aqui. E também calça social se usa esse zíper aqui. Se for também calça social, que o zíper fica escondido, senão esse aqui, tá? E esse zíper aqui usa geralmente tecido grosso, principalmente jeans, tá? Esse zíper aqui, grosso. Aí, depende, né, do tamanho que a pessoa for usar na roupa. Esse aqui é para aquelas calças jeans que usa o zíper bem pequenininho, bermuda, tá? Porque esse daqui é de 6 centímetros. Aí, esses invisível também é grande, tá? Esse daqui, bom, ele tem 40 centímetros. Geralmente se usa em macacão, até em vestido, né? Dependendo do vestido, tem vestido que o zíper também tem que ficar aparente, então usa esse, que ele fica, tem como esconder, né? Também tem vestido tubinho, depende do vestido. Tá? E também esse. Se for vestido ou macacão que tem que o zíper tem como esconder, usa esse aqui. Ó. São dicas de costura. Teve um tempo até que estava usando um zíper aparecendo, bem aparente, mas para iniciante de costura, essas são as dicas que eu dou de zíper. Bom, esse zíper grosso para roupa mais grossa. E esse tanto se faz para saia social, tá? Tem saia social que usa esse, tem saia social que usa esse. Então, na hora, você vai ver o que a roupa vai pedir, qual o zíper que a roupa vai pedir. Bom, e o tamanho do zíper. Se esse zíper aqui, a roupa que você vai fazer não precisa de um zíper tão grande assim, um pouquinho menor. Não tem importância, é só cortar, entendeu? Fazer o acabamento bem feito e cortar. Só não tem como se a roupa precisar de um zíper maior e você tiver um menor. Aí já fica mais difícil, mas se a roupa precisar de um zíper um pouco menor e você tiver maior, é só cortar. Bom, é dica de costura para iniciante. Vocês querem tirar alguma dúvida sobre zíper? Qualquer dúvida, você deixa nos comentários. Se inscreva no canal, tá bom? Até o próximo vídeo. Deixe seu joinha. E se quiser tirar dúvida, é só entrar nos comentários. Entrar nos comentários. Que o que eu puder responder, estou aqui para responder, tá bom? Obrigada por assistir esse vídeo até o final.